Voltamos então ao vivo aqui com Cidadania e hoje estamos falando sobre a participação do Rio Grande do Sul no Fórum Mundial de Direitos Humanos, também as políticas públicas de direitos humanos aqui no Estado. Nós estamos conversando com a secretária adjunta da Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, secretária Maria Celeste. Secretária, antes de voltar a conversar, só temos que dar aqui uma... A gente tem que se festejar também, porque afinal de contas, quando é feito um bom trabalho... Temos que festejar e os nossos colegas aqui do Departamento de Jornalismo da TVE e também da Rádio FM Cultura, que foram vencedores na categoria especial, nesta que é a 30ª edição do Prêmio Direitos Humanos de Jornalismo, esse prêmio que vai ser entregue agora no dia 10, né, que é o dia da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, na categoria especial, o segundo lugar ficou com a colega, com a repórter Simone Feltes, sobre... que falar sobre memória e verdade na Argentina. Foram dois programas que foram feitos lá na Argentina, entrevistando, ouvindo pessoas que enfrentaram esse problema. E na categoria rádio, a Rádio FM Cultura ganhou o primeiro lugar, a colega Dalva Bavaresco, com o trabalho Resgate da Cidadania Brasileira, de Peter Ho Peng, o chinês que foi anistiado e que ganhou da anistia o direito de ter a sua cidadania, ele que foi perseguido pela ditadura militar aqui no Brasil. Então, dois prêmios aqui, a TVE e a FM Cultura, temos que festejar, né, secretária? Porque, parabéns. Afinal de contas, estamos também divulgando os direitos humanos aqui, defendendo os direitos humanos dessa forma. Com certeza, vocês fazem um trabalho fundamental, que é trazer à luz, dar visibilidade, né, para essas violações e, a partir dali, ter posicionamentos de governos, inclusive, que possam romper com essa violação, né? Você falava da questão da Comissão da Verdade, né, da Justiça e da Verdade. Esta foi uma iniciativa do governo federal, que aqui no Estado do Rio Grande do Sul nós temos, né? Em todos os estados foram colocados. E acho importante salientar que essa discussão também vai estar no fórum, né? Nós vamos ter a presença de ativistas como... As avós, não são mais as mães, né? As avós. Tem uma representante. Tem uma representante das avós da Praça de Maio, enfim, que vai estar, né, trazendo a sua experiência, contando as questões lá da Argentina. Mas aqui também no Brasil, nós ainda estamos numa árdua tarefa, né? Embora as comissões estejam trabalhando nos estados, nós temos o grande desafio de, a partir dos relatórios apresentados, dar consequência para esses relatórios, né? E a gente sabe o quanto é desafiador e o quanto é difícil. Acho que a presidenta Dilma foi extremamente corajosa, né? Ousada, com a devida necessidade que precisa sobre esse tema, mas mais do que nunca ela está sendo resistente, porque a gente percebe, né, a movimentação que existe em todo o Brasil para desconstituir todo esse trabalho. Agora mesmo, né, com toda essa questão dos atos fúnebres do Jango, né, o reconhecimento da sua morte, o reconhecimento do necessário funeral que à época não foi dado e que agora está sendo feito, né, traz à tona de que, bom, isto é um período da nossa história que a gente precisa saber a verdade, precisa saber o que aconteceu, não só para devolver a dignidade para a família, mas sobretudo para que nós não percamos a memória do que aconteceu, para que nós, brasileiros, possamos cada vez mais reconhecer a importância de um Estado de democracia. A nossa democracia é uma democracia muito recente, né? E, portanto, nós precisamos reafirmá-la. E reafirmá-la a todo momento, né? E acho, não tenho absoluta certeza, que este trabalho da Comissão de Justiça e Memória, né, e todos os comitês que foram criados e todos os levantamentos feitos pelas mais diversas pessoas de organizações não governamentais também, isso é importante dizer e salientar, traz isso à tona também, né? Diz, olha, nós, o Brasil tem uma dívida que nós precisamos resgatar, precisamos pagar com a família, obviamente, dessas pessoas, com tantos que hoje ainda vivem também, né? Assim como Dilma, que foram torturados, enfim, mas que hoje estão aí ainda, na ativa. Mas, sobretudo, nós precisamos lembrar especialmente a essa juventude o que significa democracia. O quanto foi importante a luta daqueles jovens, naquela época, que entregaram suas vidas, né? Que as famílias acabaram entregando suas vidas também,
e para que a gente hoje vivesse num Estado democrático e pudéssemos estar aqui hoje, inclusive, discutindo esse tema, direitos humanos. Um canal aberto, né, para todo o Estado, com outros jovens que vão também, vão fazer a sua história. Exato. A gente falava da juventude antes, né, mas são outros jovens que têm esse direito de ter acesso, de saber, de conhecer esse passado recente que muitas vezes muitos deles até não conhecem. Mas a senhora falou uma questão importante antes, no outro bloco, a questão também dos direitos LGBTs. Uhum. Hoje falam muito a questão da homofobia aqui no país. Uhum. No fórum, no Eixo 3, vem a presença importante de uma mexicana, uma transexual. Transexual. E aqui no Rio Grande do Sul nós temos uma experiência muito interessante da identidade social. Uhum. Né? Eu acho que foi um dos estados pioneiros, carteira social da identidade, que é uma experiência rica, né, de se trocar até com, não sei qual é a situação que ela vai trazer do México, né, mas é uma experiência interessante até de se trocar. Né? É, o Eixo 3, ele trata justamente disso, do direito, né, dos direitos à transversalidade, enfim, de todos os direitos que passam sobre esse tema, especialmente da questão sexual e da questão da homofobia, né, e da lesbofobia, e de todos os preconceitos, enfim, que nós temos que lutar muito, né? E também em cima de questões fortes, como têm sido os assassinatos, né? De gays, transvestis, violência. Um número muito grande. Aqui no Rio Grande do Sul, nós temos uma experiência muito bonita no governo, que é a questão do conselho, né? O Conselho de Desenvolvimento, conselhão, né? Pauta temas importantes também da sociedade. E esse tema LGBT é um dos temas que tem sido pautado, né, desde o início do governo para implantação de políticas públicas. Ou seja, o conselhão debate e traz as secretarias pertinentes ao tema, o assunto, para que elas também possam propor iniciativas. E a carteira social foi uma iniciativa da Secretaria de Segurança, né, e Justiça do Estado, com a Secretaria de Direitos Humanos, uma parceria muito importante, que inclusive resultou já em reconhecimentos internacionais para o governo do Estado, né? Porque é uma das questões básicas, né, da vida das pessoas. Tu poder ter na tua identidade o teu nome, o nome que tu assumiste, a tua identidade, e ali poder assumir este nome, né? Então, a carteira com nome social, ela é isso, a pessoa vai lá, né, não precisa ter passado por um processo de cirurgia, né, mas registra que não se chama João, se chama Maria. Né, a sua identidade. E busca, sim, a sua identidade, busca ali mostrar, né, que ela não é, ela nasceu Maria, ela vive Maria, ela quer se constituir e, portanto, a identidade dela tem que ter esse reconhecimento. Então, é um projeto muito, muito bonito, inovador, né, que com reconhecimento de prêmios, inclusive, e que passou por toda essa construção também dentro da própria política do governo. E nós temos trabalhado muito também, a nossa secretaria, na campanha, né, campanha estadual de combate à homofobia, que é um tema para nós candente. Nós temos altos índices de mortes, que acabam não sendo muitas vezes registrados também, né, por questão da família se sentir envergonhada, nem sempre ela registra uma morte de um travesti, como deveria registrar, né? Uma morte violenta. Então, todos esses dados também acabam sendo maquiados. Mas, secretária, eu tenho certeza de que cada um desses assuntos daria um programa e temos muito que discutir. Feliz sucesso lá em Brasília. Vamos muito ver obrigada. Se nos falamos ainda na volta. Com certeza. Obrigada por hora. Eu que agradeço. E o Cidadania fica por aqui. Nós agradecemos a sua companhia, lhe desejando, né, uma boa noite, mas também desejando aí felicidades aí pelas equipes da TVE, da FM Cultura, que foram contemplados mais uma vez, né, pelo seu profissionalismo, né, deixando os parabéns a todos eles. Uma boa noite, até amanhã.